Se você nunca viajou de avião, talvez tenha essas mesmas dúvidas sobre aeroporto. Você comprou sua passagem, chegou no aeroporto, mas não sabe o que fazer. O primeiro passo é procurar a companhia aérea para despacho das malas e check-in. Opte sempre pelo check-in online para evitar filas e agilizar o seu processo. Em seguida, você irá para a área de embarque, onde deverá apresentar o cartão de embarque que você pegou no check-in. Depois, você vai para a fila do raio-x, onde você vai precisar colocar todos os seus objetos de metal e eletrônicos numa bandeja e a sua mala vai passar pelo raio-x. Depois disso, você vai precisar procurar o seu portão de embarque. Localize ele e fique próximo a ele para estar pronto para o embarque. Quando der o horário, vão avisar sobre o embarque, onde formarão filas e você poderá embarcar na sua tão esperada primeira viagem de avião. Curtiu esse vídeo? Então comenta se ficou alguma dúvida ou compartilhe a sua experiência com a gente.